E aí, galerinha, refazendo aqui o vídeo de como instalar o iOS 7 sem conta de desenvolvedor ou o DID registrado, né? Então, o primeiro passo é você plugar esse seu dispositivo, ele vai estar no iOS 6.1.4, que nem o meu, que eu restaurei ele, né? Para poder mostrar para vocês, eu sei que eles estão limpos, mas eu vou refazer a atualização aqui igual para mostrar bem certinho os passos. Então, o primeiro passo, vocês podem ver aqui, é que no outro vídeo também eu dei mancada, né? Deixei esse número de série do telefone. Então, também por isso estou refazendo, vou refazer um pouquinho melhor. Vocês estão vendo aí, né, os dados sobre ele. E o que primeiro você tem que fazer? Você tem que baixar o iOS 6.1.4 somente para iPhone 5, né, caso você tenha iPhone 5, ou 6.1.3 se você tiver qualquer outro device que suporta uma versão do iOS 7. O que você deve fazer primeiro, eu já fiz um backup hoje às 13h10, quando eu estava preparando, né, para atualizar o iPhone, para voltar para 6.1.4 para mostrar para vocês os vídeos. Então, eu recomendo vocês fazerem um backup e vir com o botão direito aqui também, transferir compras, caso você tenha alguns aplicativos ou, né, seus que estejam no iPhone e não diretamente, né, no iTunes do computador, para que fique tudo certinho aí e você não perca nada. O segundo passo, então, depois de você ter baixado o iOS 6.1.3 ou 6.1.4 no caso do iPhone 5, é vir aqui em restaurar iPhone com o Shift, se você estiver no Windows, ou o botão Option ou Alt, se você estiver aqui no Mac. Selecionando isso, eu salvei aqui nessa pasta arquivos IPSW os dois arquivos do iPhone 5, 6.1.4 e do iPhone 5, né, o 7.0, 5,1 quer dizer que o iPhone GSM. Se você baixar o arquivo 5,2 é porque seu iPhone é o outro modelo. Como identificar qual modelo? Vocês estão vendo essa imagem que está aparecendo na tela atrás aí do aparelho, então vocês têm ali embaixo de onde está escrito iPhone, né, o modelo dele, vocês vão identificar. O modelo A1428 é o do mesmo comercializado no Brasil e nos Estados Unidos, então é o modelo 5,1, que é esse que eu tenho. Se for o 1429, é o CDMA mais GSM, que é o outro arquivo. Então vocês vão ter que baixar, tem que ver o seu arquivo. E para quem tem iPhone 4, o iPhone 4 GSM é o Brasil geral, assim, é esse que você tem que baixar. Caso o seu dispositivo, o iPhone 4, seja de 8 GB, é o GSM Heavy A. E se o seu iPhone for o CDMA, que para quem não sabe, quem não tem chip, não tem chip de operadora, não tem entrada para chip, porque alguns países ainda não utilizam essa conexão que a gente tem, essa, né, essa linha de chip, então não tem entrada para chip. Acho que não é o caso nenhum de vocês, mas vocês vão ter que estar, então, escolhendo essa opção aí, está dizendo qual são os OS de vocês. Então eu vou escolher aqui o OS 6.1.4 e vou voltar para abrir. Ele está falando aqui que vai apagar tudo e vai restaurar meu iPhone para o 6.1.4 e vai verificar com a Apple, né, a restauração. Então a gente bota restaurar, ele vai novamente aí, vocês vão ver que ele vai estar extraindo o software. E vai começar a restauração aí no seu iPhone. Continue assistindo, não parem, vejam o vídeo inteiro para vocês poderem entender direitinho tudo que tem que fazer para instalar o iOS 7. Aí ele já extraiu, vai acessar a Apple, tá verificando a restauração com a Apple. Então até agora vocês estão entendendo tudo bem. Vocês podem perguntar novamente nesse vídeo. Aí ele está preparando para restauração. Ele vai começar a restaurar já já. E quando ele começar a fazer isso, eu vou dar uma pausa no vídeo para não ficar muito grande, porque senão complica, né? Ficar muito grande. Vamos ver quanto tempo já foi. Já foi 4 minutos. Aqui o iPhone já está reiniciando, está pedindo para conectar no iTunes, então ele vai começar agora. Vou dar um pause aí, quando já tiver concluído o processo de restauração, agora não tem risco nenhum, é só deixar restaurar. Quando tiver concluído, eu volto, ok?
E aí, galerinha, voltando aqui, vocês podem ver que ele foi restaurado e vai aparecer aqui para mim novamente no, nos ajustes, né? Vai aparecer aí com os negócios de fábrica. Agora vem outra parte que também é importantíssima. Eu volto com ele, tá reiniciando de novo. Será que vai ser necessário? Agora é a parte que a gente tem que botar, se a gente quer restaurar um backup ou não. Vocês vão ver que ele já tá carregando aqui do lado, ó, dispositivos. Vamos ter que colocar ele como novo e não como não restaurar o backup agora. Restaurar o backup apenas no iOS 7. Então vamos lá. Aqui ele já reconheceu aqui na minha mão. Tá aqui o iPhone na minha mão. Eu vou estar indo pro lado em configurar. Eu vou estar botando aqui. Eu vou estar. Deixa eu ouvindo aqui. Identificou aí já. Vou atualizar o Jesus aqui. Apareceu o seguinte, ó. Parabéns. Seu iPhone está desbloqueado. Para começar o setup e sincronização desse iPhone, clique em continuar. Vou clicar aqui então. Aqui tá o que você deve fazer. Bem-vindo ao seu novo iPhone. Gostaria que esse iPhone entrasse como novo ou de um backup, né? Então a gente volta aqui como novo. Backup é apenas depois do iOS 7. Então continuar como novo. Você não pode botar nada dele como novo. Feito isso, não precisa sincronizar. Deixa ele assim desincronizado. Vocês têm os dados dele. Agora vamos para o segundo passo. O segundo passo é você segurar novamente o Shift ou o Alt para abrir o arquivo IPSW do iOS 7. Caso você tenha baixado o iOS 7 aí nos links que eu deixei abaixo, você baixou eles em .dmg. Você deve extrair, né? No Mac é só você executar. Se você tem o Windows, você tem que baixar aí um simulador. Como é que é? Simulador não, emulador, né? De arquivos DMG, que é um arquivo de imagem, tipo ISO, só que para Mac. Então, eu recomendo você ir no baixar aqui e baixar aí. É só você baixar. Muito simples, muito fácil. Vamos agora então, segurando a tecla Shift, se você tiver no Windows, ou Alt ou Option, se você tiver no Mac, clicando em buscar atualização e selecionando o iOS 7, né? Então, para o seu dispositivo e botando abrir. Ela vai verificar o iOS 7 com a Apple e vai atualizar. Aí vocês podem ver que ele está extraindo o software e já está atualizando. Vamos atualizar o software então primeiro. Deixa atualizar o software. Atualizar, extrair, né? Agora a primeira parte é extrair. O vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas é que agora é mais é passo por passo. E é melhor para vocês entenderem. Depois de extrair o software, ele vai verificar a atualização com a Apple. Depois de verificar a atualização com a Apple, vocês estão vendo aí o mapinha lá aqui embaixo do mapas? É, eu já estou com OS X Mavericks, né, o 10.9. Então, vou fazer um vídeo dele sobre as novidades que eu encontrei até agora, que não foram tantas novidades assim. Vocês viram aí, né? Então, vou fazer um vídeo deles, de novidade dele em breve. Vocês vão saber o que tem nele. Então, aqui já tá no iPhone, já tá aparecendo restauração. Vou dar um pause novamente e volto assim que concluir, ok? Aí já terminou, então, de atualizar por iOS 7. E agora sim ele vai pedir se a gente quer botar do backup ou não. E nós vamos agora sim botar do backup. Então agora o seu iPhone já está atualizado para o iOS 7. 100%, né? Atualizadinho aqui. Deixa ele reconhecer novamente. Tá reconhecendo aqui. Reconheceu aí no iOS 7. E agora a gente pode vir aqui em restaurar do backup. Se a gente quiser restaurar do backup, a gente pode restaurar do backup agora. Então é isso aí, valeu por assistir. Não se inscrever. Siga a gente no Twitter, curta nossa fanpage no Facebook. Valeu e até a próxima.